gente, aqui estamos para mais um vídeo. E hoje nós temos Batalha de Beyblade. Eu sei, mas é que antes eu não tinha nenhuma, mas só que tem uma coisa. Vocês têm que adivinhar quantas eu tenho de falsa e quantas eu tenho de verdadeiras. Tem falsa e verdadeira? Aham. E como é que é uma falsa? Uma falsa é assim. Eu acho que o pessoal já viu dessas. Não são falsas, são caseiras. Nós é que fizemos. Essa aqui é feita de Lego. Essa e essa. De são pinos. Feitas de pino mágico. E aí tem a que você está chamando de verdadeiras, né? Tem essa aqui, que é Excalion. Excalions. Foi o que eu falei. Você falou Excalion. Tem essa aqui que eu não sei o nome. Que tem... Giro Power. Giro Power. Tem essas duas aqui. Ué? Uma é Fence, outro é... Dragon. É, Dragon, né? Tem uma que tá na oficina, porque já quebrou. E a última... O Claraspis. Aqui, ó. Claraspis, essa aqui. Essa é a que eu vou usar pra batalhar. Contra todas ali, todos dali, contra essa. Passa um caminho, por favor, porque esse é o mais forte de todos. Coloca aí se você tá torcendo para Batman Neto com sua Super Bay Claraspis ou eu com todas as outras. E também tem mais uma coisa. Sabia que o Claraspis não é uma que vocês estão pensando. O Claraspis tem 6 partes. Não tem 3 com as outras. Ela tem mais partes, mesmo. E tem parte de reserva. Como por exemplo, esse anel aqui. Você pode trocar esse por esse. É, mas eu prefiro esse. Porque esse daqui pode atacar porque tem as pontas e pode se defender aqui. É tipo ataque e defesa. Outro é tipo ataque e resistência. Certo. Antes da gente começar as batalhas, eu queria que vocês curtissem nosso vídeo, né? Dê seu like aí. E sabia que meu vídeo já... O meu livro já chegou? Olha, meu livro novo. Não esqueça de comprar nossos livros. A descrição aí já tem o link direto lá para o clube de autores. Todos os 3 estão lá. Você comprando os 3, é um frete só. Aí sai mais barato. Mas tem aqui os 3 livros aqui, ó. Dragões da Cidade e Pássaro d'Água. Aventura do Tubarão Branco. E Miteus e Monstros da Internet. Não esqueça de acessar aí no link da descrição para comprar os nossos livros. E não esqueça de seguir a gente em redes sociais, curtir o vídeo, compartilhar e dar o like e tudo mais, né? Estão prontos para a batalha? Uhum. Coloca aí para quem vocês estão torcendo, para Batman Neto ou para mim, o Fabiano Metal. Eu sou melhor bem do que você. Vamos ver. Zeke já entra dando um show para os fãs. De onde ele tira tantas pétalas de rosa? Olha aí. Agora é a nossa batalha. O impulso arrebatador dele precisa... E aí, gente? Vamos à batalha agora? Eu vou jogar primeiro com as duas caseiras. Mas quais duas caseiras? Essas duas aqui. Ah, são 3 caseiras. Vou jogar com essas primeiro aqui. Porque essa daqui nem tem ponta, ó. Bora lá. Essa daqui nem tem ponta. Lance a sua. A sua tem vantagem, esqueceu? Mas eu só vou mostrar qual é o poder da minha. Sabia que a minha pode encher arena? É. Essa é sério. Vai ser assim, é? Cabeça pra baixo? É, e também sabia que a minha consegue girar aqui. Aham. Uhum. Assim. 3, fica preso aí. 2, 1. Let it run. Ai.
Desmontou a minha toda. Só com um golpe. Ainda tem mais uma. As caseiras estão perdendo feio da Gleraspes. Super profissional. Pronto. Vitória tripla de Batman Neto. Já preparei o meu lançador. Pronto, gente. Vamos agora para a segunda batalha. E tem mais um aviso. Esse lançador pode ter destro ou canhoto. Esse só pode destro. É, mas um canhoto também pode segurar. É só segurar com a outra mão e puxar desse lado. É que a dele é profissional. Pronto, vamos lá. 3, 2, 1, let it run! Vixe, a sua se desmontou toda, então a minha ganhou essa. É porque quando a minha caiu, eclodiu. Vamos de novo, pra terceira batalha, gente. Não, é pra quarta. É quarta? Tudo bem. 3, 2, 1, let's go. A minha tá indo pra tá aqui. A minha tem que fugir da dele. Porque a dele detona a minha. Pronto, 3-1. 3-1 pra Batman Neto. E agora tem umas 3 chances. Com 3 Bs diferentes. Se vou usar Fênix agora. Só com o ataque eu já mando ela pra fora da arena. Ah, é? Você tá muito confiante. Tá muito confiante. Vai lá. Começa. 3, 2, 1, 0. Pegou meu dedo. Essa ela não está... valeu. Por quê? Eu não consegui ficar aqui. Eu não disse que o meu consegue girar pelas bordas da arena, gente. Uhum. Muito poderoso. Ele tá preparando a dele agora com um lançador profissional. Não precisa dizer isso. Tô... Eu preciso porque ninguém tá vendo. Tá só a arena aqui. Entendeu? Ninguém tá vendo o que você tá fazendo. Vá. Só tava ver aqui. Vá. 3, 2, 1, elas estão se estudando. A Fênix levou uma pancadinha da Gleraspes. Olha, eita, outra pancada com ataque direto. Já era. Tchau, Fênix. Tchau. Barulho do Dragon. É a última, né? Ah, não. Não tem mais essa aqui ainda. Porque foram duas vezes com a Fênix. Sabia que essa tá girando sem uma ponta? É. A ponta dela é... É de lisa. Metal. Sim, é de metal, mas é lisa. Ela é bem diferente lisa. Dessa ponta aqui, que é pontiaguda mesmo. É. Vamos lá. Em 3, 2, 1, a minha quase atacou na sua. A minha... Ai! A Gleraspes vai direto no calcanhar de todo mundo. Só quem ameaça ela, nem são as games. A Dragon foi embora também. Tchau, Dragon. Tchau. E agora, a última batalha. A única que, na verdade, eu vou ter chance, a não ser que a dele se desmonte de novo. Que é contra essa daqui. Só essa daqui e a outra que tá com defeito. Olha aqui meu lançamento. Ah, tá. O lançamento pra cima vai sair voando, batendo a câmera. Não. Lá. 3, 2, 1, vai. Tá por cima de mim. Ô, droga. Então essa não valeu. Tá, tudo bem. A B foi pra cima de mim. Em 3, 2. E. 3, 2, 1, ele jogou a minha pra fora.
A minha tá girando lá de fora. E a dele tá aqui sozinha. Então eu vou embora. Ah. Volta a batalha. Pra quinta batalha. Espero que essa seja a última, pra ver se realmente o Eraspes é a campeão ou consegue perder aqui pra essa aqui de fogo. Vamos lá? Mas a que tá quebrada é a única que pode conseguir derrotar essa. É, né? Aquela do relógio. Em 3, 2, 1, let it rip! Pronto, agora pelo menos foram pro mesmo lugar, né? Olha isso! Ó, saiu faísca, ó, saiu fogo. Eita! Ataque! Vai! Se defende, coisinha. Vai lá, ataca! Estrafele ele no meio! Eita! Ó, tá vendo? Ela é mais resistente do que as outras. Essa aqui vai e ataca, volta e ataca. Ó, tá ficando fraca. Tá ficando fraca a minha. A minha tá tirando com toda a força. Mas eu acho que eu vou ganhar. Eu tenho chance ainda de ganhar. Não, já foi. Ó. Minha resistiu bravamente até o fim, mas não conseguiu. Mais uma vitória para Gleraspes e Batman Neto. Não disse que é minha poderosa? Ah, é? Espera. Eu adorei ganhar, mas eu dou uma revanche para o Fabiano Metal. Revanche? Eu não quero revanche, não. Você ganhou justamente. Você tinha a melhor bay, então ele ganhou, né? Não é o certo? Você quer jogar de novo? Só dá uma revanche pra você. Não, mas é muito melhor então a gente fechar e a gente joga por conta própria. O pessoal já sabe agora como é o campeonato. Já sabe como é o torneio. Tá. Tá bom? Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo.